Tarde, pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Ó, teve duas carpas que pularam aqui dentro do tanque. Vou tirá-las daqui e colocar no tanque certo. Quero ver pegar, as bichinhas são grandes. Duas carpa koi, né? Vamos lá. Mas olha só, é ligeira. Vai dar um baile. Ó, peguei errado, ó. Duas carpa capim. Três carpa capim. Essas vão pro açude. Crescerem mais. Já vou largar elas. Mas olha só que danada, gente. Agora peguei. Olha que linda. Carpa mais linda. Muito bonito. Vou largar no tanque dela aqui. Esses dias elas pularam e acabaram tirando o cano de entrada. Tudo bom? Tiraram o cano de entrada ali e encheu o tanque e elas pularam pro lado de cá. Agora tem que largar do lado de lá de novo. Aí, ó, peguei a outra. Achei que tava gravando pra frente, tava gravando eu. Olha aí que lindo. Deixa eu largar pro lado de cá. Isopor pra elas não pular. O pai tava cortando a grama aqui em cima, ó, também. Tanto aqui quanto nos outros lugares ali. Enfim, o que, que nós vamos fazer no dia de hoje? Eu vou pegar essas carpas que estão aqui. É os juvenil. Eu só não larguei ainda no açude porque tinha alguns que eu tava fazendo reparo, enchendo mais de água. Então não tinha como largar no momento. Agora eu vou fazer a soltura. Quero largar mais algumas carpas capim aqui no da entrada. Quero largar mais... Ah, enfim, vamos ver quantos tem ali primeiro. Mas largar mais aqui. Eu tenho um depósito ali em cima que eu tenho que fazer soltura também. E um de traíra. Tá criando umas algas, então eu vou largar a carpa capim pra elas controlar um pouco isso daí. Então vamos pegar elas ali e largar. Vamos ver o que, que tem aqui no tanque. Acredito que tenha bastante cabeça grande. Essas tem que ser pra crescer. Valeu. Dá um banho. Largar essas carpas capim de volta. Olha só. Vamos fazer a soltura de mais carpa no açude. Então, um porte bem bom. Controlam legal a vegetação. Vai. Vai, bichinha. Vai lá, bichinha. Olha, olha, parece que morreu. Você vai. Aqui nos tanque rede, pessoal, eu vou começar a fazer a instalação deles semana que vem. Eu não consegui terminar no dia de fazer a troca dessas taquaras dessas aqui de cima pro lado de cá, porque nós tivemos que preparar os peixes para desova. Depois veio largar a larva, organizar tudo. Eu não tive tempo realmente. Então é outra coisa que eu vou começar a fazer de novo. Vocês viram? Acompanharam tudo o trabalho que teve. A gente fez mais reprodução além do que vocês viram. E não consegui dar continuidade aqui. Então agora nós vamos prosseguir esse serviço também. Aproveitar enquanto tá baixando o tanque ali. Vou jogar uma ração para essas carpinhas. Olha aí que coisa mais linda.
E é a quarta vez que eu tratei elas hoje. Comem muita ração. E já baixou o tanque. Vamos pegar mais algumas. Ó, tem até um jundiali. Mas esse não vai. Eu vou largar no lago. Tentar não pegar as carpa capinha, essas eu quero deixar pra depois. Fazem um alvoroço no tanque que tá louco aqui, mais uma. Aproveitar. Deu bobeira, peguei. Aqui mais uma. Deu bobeira, peguei. Vou levar mais essas. Esqueci de abrir aqui. Calma. Calma. Vai lá. Você. Vão crescer. Essas aqui agora, vocês só vão ver elas no próximo fim do inverno que vem. Daí nós vamos secar de novo e tirar as que estão aqui. Todos os peixes, até o pessoal tava comentando algumas coisas referentes aos peixes. Ah, tu seca o açude de caldo e lá tem muito lambari, tem muita carpa, então tudo, os peixes que estão dentro dos açudes têm alguma finalidade. Por exemplo, nós secamos aqui, tinha lambari. Por que lambari? Porque o lambari a gente utiliza tanto para venda quanto para alimentação de peixe carnívoro. Então, a gente tem os açudes para lambari. Carpa capim. O principal função desses açudes aqui é depósito de água e, claro, para o sangue que rede. Eles não podem ter vegetação, por isso carpa capim. Prateado e cabeça grande são peixes que crescem praticamente de graça, eles filtram a água. Por isso que a gente larga algumas prateadas e cabeça grande dentro do açude. Olha uma ali, ó. Que a gente acabou de largar. Por isso que a gente faz a soltura. Tinha também jundiá, reprodutor, trairão, reprodutor. Que mais que tinha? Trairão, jundiá, koi, as carpa koi, reprodutor. Então tudo tem uma finalidade. Independente do açude, cada peixe que tem dentro dos nossos açudes tem uma finalidade. A gente não larga ele simplesmente, ah, vamos largar e ver o que dá. Não, tem uma finalidade no final da história, né? Então aqui é que nem as carpas que estavam aqui dentro, tudo que tinha aqui dentro tem a sua finalidade. Vamos lá, mais três carpinhas. Não cheguei a pesar elas. Elas estão aí com seus 50, 55 centímetros de tamanho. Não cheguei a pesar. Deve estar o quê? Um quilo e meio, dois? Mais ou menos isso daí. Vai. Tem um lambari ali, eu não quero largar ali dentro. Não por enquanto. Aqui, ó. Esse açude vai ficar sem lambari até final da temporada. Depois eu largo o lambari. Fazer a soltura de mais carpa capim. Uma, duas, três, quatro. Foi. Eu vou estar levando esses dois sacos de ureia lá embaixo, descarregar eles, porque eu vou carregar os peixes que sobrou no tanque para um outro açude, daí a gente leva no baldão. Até lembrei agora, o pessoal perguntou, Cleito, mostra, como é que era? Mostra a evolução, o que vocês usavam antes do triciclo, algo do tipo. Então hoje a gente utiliza o triciclo para estar carregando. Um tempo atrás, nós tinha a moto com uma carretinha atrás. Isso o Ev vai botar a funcionar de novo, porque aquela moto que a gente usava estragou. E antes da moto, era no carrinho de mão.
Pegava, acordava de manhã cedo, ia secar açude, botava um baldão, o baldão, aquele um pequeno que vocês vê, colocava em cima do carrinho de mão e enchia de água e se embora trabalhar. Ia no carrinho de mão. Agora facilitou. Tem o triciclo. E dá um, tá louco, é uma facilidade gigante. Os tanques rede, que nem eu disse, vou começar a instalar eles semana que vem. Já estão aqui, a mãe costurou eles, estão 100% agora. Vou contar pra vocês, trabalhar com esse juvenil aqui não é muito fácil, não. É complicadinho de lidar. Se debatem bastante. Dá um serviço pro cara. Até pra tá entregando. Tu não consegue colocar muitos por embalagem, se debate bastante, furam embalagem. Não é fácil de tu manejar um peixe grande assim. Pra envio também tem que ser a granel. E nós colocamos alguns em embalagem ali, é bem ruimzinho. Se não botar a embalagem tripla, eles furam. Ali. Tem que ser três embalagens pra não furar. Se debatem bastante. Largando aqui dentro da caixa. Foi uma, duas, quatro capim, uma prateada, duas prateadas e cinco capim. Agora vamos aí soltando os peixes. Vocês viram que a gente já soltou esses dias alguns, agora vai mais. Vou largar bastante carpa capim aqui. Esse depósito não pode criar alga. Se eu largar elas, vai me dar um banho. Vamos lá, carpa capim. Tá vendo essas vegetações aqui em cima? Isso aqui elas têm que eliminar. Elas vão mexendo, comendo e vão eliminando. Então por isso que eu vou colocar bastante. Ali, coisa linda. Tem que largar o nosso debaixo também, a carpa capim. Escolher uma maiorzinha. Acho que essa aqui é grandinha. A carpa capim ela é bem mais violenta. Com uma mão não vou conseguir, tem que pegar o pegador. Próxima vez que nós secar esse açude aí, provavelmente daqui um ano, vamos ver como é que vão estar. Então acompanhe o canal sempre aí que nós vamos ver a evolução desses peixes. Aí, vamos crescer, bichinhos. Alimentação com uma ração com bastante proteína também. Aqui é o seguinte, eu alimento elas, porém eu faço alimentação bem controlada. Se eu alimentar demais, elas não comem essa vegetação que eu quero que elas se alimentem. Por esse motivo eu vou controlar bem. Ó, tá se vindo. Foi levar o Cauã na fisioterapia. Ele faz fisioterapia todo dia. Então ela tá voltando agora. Então aqui a gente tá fazendo alimentação controlada para eles comerem essa vegetação aí. Ah, mais uma coisa, pessoal, agora que eu lembrei. Muita gente tá perguntando se eu criei um canal novo. Sim, eu criei um canal novo. O nome do canal é Clayton Kissman, né? É o meu nome. Lá eu posto recortes dos vídeos e alguns vídeos antecipados do que esse canal aqui. Qual é o motivo de eu criar outro canal? Nada mais, nada menos do que ter um canal de reserva. Caso um dia, Deus me livre, mas caso um dia aconteça alguma coisa com esse canal aqui, a gente tem outro para dar continuidade no trabalho, tá? Então, por favor, vão lá e se inscrevam também pra gente estar tendo aquele canal de reserva e postando os vídeos lá. Vocês vão ver, alguns vídeos vai ser exclusivo daquele canal. Quem sabe aí a gente bota a Tassi e gravar alguns vídeos também. Vamos ver. O canal do Ever, ele não criou, tá? O pessoal tá perguntando ainda, o canal dele ele não quis, não teve jeito, então não tem o que fazer. Daí eu criei o reserva pra gente tá tendo, caso aconteça alguma coisa, a gente dá continuidade nos nossos vídeos, daí vocês não perdem nenhum. Ó, ó,
que você quer ver? Café? Tu nem chegou em casa direito, ó. É? Que você quer? Andar de bumbum? Como é que ela foi na física? Trabalhou muito bem, olha. É? Que bom, vem cá. Trabalhou bem, meu Deus. Ai, ai, meu neném. Falou zebra, né, filho? Uhum. Tu falou zebra? Ah? Você falou zebra? Uhum. Como é que o triciclo faz? Mostra pro pessoal como é que o triciclo faz. Bum, bum. É? Bum, bum. Ei, meu amor. Ele vê o triciclo e faz bum, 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 bum. Que o, do ronco do triciclo, né? Que anda. Ó. Bum, bum, bum. Como é que o triciclo faz? Bum, bum, bum. Bum, bum. É, o triciclo faz assim, né? Será que a gente consegue fazer o triciclo pegar? Acho que não. Vamos ver. Não dá. Não tá engatado. Vou botar no neutro. Ih, não vou conseguir botar no neutro. O neném não vai poder andar de triciclo, acho. Soltura dos peixes feita. Eu acho que ficou um junjá. Uma cabeça grande e pequena aqui dentro. Ó a cabeça grande aqui. O junjá tá aqui no canto. Eu não vou conseguir pegar. Esse eu vou largar no lago. Cabeça grande eu vou largar aqui no açude. Cadê ela agora? Aqui, ó. Aí. Ó a cabeça grande. Esse eu vou largar no açude aqui em cima pra crescer também. Não tenho muitas cabeças grandes. Vai, lindeza. Vai crescer. Bonito. Isso aí é um peixe que atinge 50 quilos. Imagina. Peixinho assim, ó. Chegando 50 quilos. Se alimenta de zooplanto e a prateada de fitoplanto. Então são dois peixes filtrador. Não precisa jogar ração. Mas tem que ter água bem fertilizada no açude. Senão ela não desenvolve. Quem tem água cristalina não tem como colocar os peixes. Ele não cresce. Olha o jundia aqui, ó. Não cabe telinha. Esse aqui não é tão grande não. Os outros que a gente já pegou no largado no lago é maior. Olha só. Meu Deus. Vamos lá pro seu novo lar. Tá tomado de água a pé, olha só. Aqui ó, tem uma fresta. Vai lá, bichinho. Vai lá. Vai. Ih, entalou. Você foi. Olha o brinquedo da Nicole. Não sei como ele veio parar aqui. O lago agora cheio, cheio de água a pé. Isso que a gente tirou os que usou pra reprodução. Ó, aqui tá o cano de saída. Olha só. O excesso sai aqui. Excesso d'água. E as raízes já estão de novo bem grande. Olha só o tamanho. Cresce muito rápido. Muito rápido mesmo. Tem que até tirar um pouco, tem demais. Pra terminar o serviço com os peixes, eu vou pegar uma parte desses aqui e passar pro tanque que tava as carpas. Que aqui é um tanque maior, dificulta um pouco. Apesar de ter bastante peixe, dificulta um pouco o manejo na hora de tá escolhendo. O pessoal vem aqui, quer ver o peixe, então dificulta um pouco, né? Eu tiro uma boa parte que tá aqui e passo pro tanque número 19. Deve ficar mais fácil de passar o pegador e tá podendo escolher os peixes, né? Lotezinho bem legal. Eu já anotei também na agenda, tá? Todos os peixes que eu largo nos açudes a gente anota na agenda pra ter um controle. Anota a data que foi solto, tamanho e peso aproximado dos peixes, quantidade, pra gente sempre saber o que que tem lá. Senão, chega uma hora que tu não sabe mais o que tem dentro dos açudes, né? Então tem que ser... Tem que ter sempre anotadinho certinho para ter um controle maior do que tem. Os reprodutores de quinho, a gente fez a reprodução, terminou a reprodução, separamos o macho de fêmea, colocamos aqui no tanque número 5 e no tanque número 1. O restante foi para o tanque rede em crescimento e para a piscina. Então foi para esses dois lugares, os quinho menor, as fêmeas a gente largou na piscina. E os machos menores a gente largou nos tanque rede aqui em cima e ficaram
Vamos ficar ali para crescimento, né? Quanto maior o King agora, maior tamanho que ele atingir, mais ele vai produzir no, na próxima desova. Então eu já deixei os dois tanque rede aqui, até o açude tá enchendo. Eu tô usando muita água lá embaixo para encher quatro açudes, tô enchendo quatro açudes grandes. Então vai muita água agora, ó. Telescópio preto, pérola, tem cálico também. No decado também tem pérola, cálico, oranda, tem um pouco de cada dentro do tanque rede. Tela antipássaro por cima. E aí hoje eu não vou conseguir mais fazer nada. Tem mais um serviço para fazer hoje. E depois eu já tenho os compromissos com o Cauã também para fazer. Daí o serviço de tirar a taquara e trocar vai ser feito no dia de amanhã. O aerador ali também, eu vou instalar ele de volta, só puxar ele para lá e colocar funcionar a partir do momento que nós colocar King nos tanque rede. Pessoal, então, obrigado a todos que acompanharam. Espero que eu tenha respondido alguma dúvida de vocês, ou se ficou dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou estar respondendo nos próximos vídeos, tá? Lembrando também para você estar se inscrevendo no nosso canal reserva, é bem importante, porque se eu não postar mais vídeo aqui, em algum momento vai estar sendo postado lá, tá? Caso aconteça alguma coisa. Então, até o próximo vídeo e um forte abraço.